Oi gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal, meu nome é Mari Guizard. Se você ainda não é inscrito, já clica aqui pra se inscrever e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. No vídeo de hoje eu trouxe uma resenha completa do uso obrigatório da Truss. Se você já me acompanha no meu site, você já sabe que esse é um dos meus produtos preferidos pro cabelo. Mas então, bora lá começar o vídeo. Olha, eu preciso começar falando que ele realmente faz milagres com o cabelo. E eu vou contar a minha história para vocês sobre como eu conheci ele, como eu conheci a Truss e tudo mais. Então, vamos lá, né? Eu comecei a usar ele em 2016. O meu cabelo estava muito fraco. Eu já contei nesse vídeo aqui que eu não costumava usar produtos caros pro cabelo. Caros não, mas tipo, eu nem ligava, sabe? Eu usava Johnson no meu cabelo, real. Eu usava o shampoo e o condicionador de camomila da Johnson e só. E aí, de tempos em tempos, o meu cabelo ficava muito ruim. Ele ficava super ressecado, super poroso, tal, com um aspecto feio mesmo, sabe? E como eu tinha o cabelo muito comprido, tipo na cintura, não tinha como, entendeu? E eu não queria cortar, enfim, cortei, tem toda uma saga capilar. Mas então, um dia minha mãe chegou em casa e falou: "Filha, olha esse produto. Usa esse produto aqui, que ele é muito bom, ele vai salvar o seu cabelo. Sério, eu comprei, testei e amei. Então usa." Daí eu fiquei meio tipo, será? Nunca ouvi falar dessa Truss aí no uso obrigatório, nunca vi na vida. Milagre não deve fazer, né? Mas vou usar, vamos ver o que que dá. Fui eu lá, passei shampoozinho no banho, espirrei o Truss depois, deixei. Ainda falam pra você deixar aqui. Calma aí que eu vou ter certeza, peraí. Ah, eles nem especificam quanto tempo é pra você deixar, que já esperam que você deixe bem pouquinho tempo. Eu ainda deixei, tipo, uns 15 minutos, meia hora, porque eu falei, ah, milagre em pouco tempo ele não vai fazer, né? Deixa eu deixar um pouquinho mais tempo. Daí, ok. Lavei, saí do banho, já senti ele mais macio, sequei e olha, não é que melhorou tudo mesmo? Desde então, eu incluí ele na minha rotina de cuidados com o cabelo. No começo eu usava toda semana e, enfim, atualmente o meu cabelo já está melhor, graças a Deus, ainda mais agora que eu dei uma cortadinha nas pontinhas. Eu costumo usar ele a cada 15 dias, uma vez por mês, depende, até porque o meu tá assim, acabando pra caramba. Eu tenho um pouquinho mais além daqui, que é a embalagem que eu levo pra viajar. E só. Então, estou precisando de mais uso obrigatório. Preciso comprar. Tipo, se você me notar, estou aceitando. Porque eu realmente não abro mão dele de jeito nenhum. Ele é super prático. Você pode usar no banho, entre o shampoo e o condicionador. Ou então, antes da máscara. Ou como protetor térmico na hora de secar o cabelo. Ou na hora de fazer chapinha. Pra mim, um dos pontos mais positivos dele é a praticidade, sem dúvidas. Você pode aplicar ele entre o shampoo e o condicionador, deixar assim uns 3 minutos agindo e o cabelo vira outro. E você também pode usar ele com protetor térmico antes de fazer chapinha ou até babyliss, mas não recomendo muito para babyliss porque ele deixa o cabelo mais pesado assim. E eu também, às vezes, deixei ele agindo o dia inteiro no cabelo e tive um ótimo resultado, mas nada muito diferente do que passar ele entre o shampoo e o condicionador. Gosto de levar ele também quando eu vou pra praia ou sei que eu vou entrar em contato com cloro, que estraga um pouco o cabelo. E aí, quando eu volto pra casa, na hora de lavar o cabelo, eu passo ele entre o shampoo e o condicionador. Eles, inclusive, têm um desse daqui que é próprio pra você ir ao sol. Ou seja, quando você vai pra praia, pra piscina, pra você passar, pra você ir, pra você ter a exposição solar real. E ele tratar seus cabelos enquanto você tá lá. Mas eu também já fiz isso com esse aqui e gostei. Mas eu preciso deixar claro que a minha forma preferida, que é assim quando a mágica acontece, é no banho, entre o shampoo e o condicionador. E você nem precisa passar máscara depois, não, tá? Você passa o shampoo, espirra ele, dá tipo umas de 5 a 15 borrifadas. Eu falo 15 porque às vezes você tem o cabelo muito comprido, ou se tem o cabelo mais cheio. Quem tem o cabelo mais curto e tem menos cabelo pode passar menos. Mas é só você enxaguar e finalizar com o condicionador que dá tudo certo. E esse produto restaura o cabelo, hidratando profundamente. Ele deixa o cabelo super brilhante, além do que ele rende muito. No começo, os primeiros que minha mãe comprou, ela dividia com uma amiga dela, então, tipo, a gente ficava com metade, quer dizer, a amiga dela ficava com metade e a gente dividia, tipo, eu e ela ainda a outra metade que sobrou. Eu não sei fazer conta da matemática, mas a gente ficava com o tantinho. E esse tantinho durava tipo um ano. Então ele rende pra caramba. Se você quiser arrumar uma amiga pra dividir o produto com você, recomendo, porque você vai ainda ter bastante produto. Peraí, vamos fazer uma pausa nessa resenha pra você já deixar seu like aqui se você estiver gostando e compartilhar esse vídeo com as suas amigas, porque, sério, se depender de mim, todo mundo tem que conhecer esse produto maravilhoso. Mas vamos continuar com a resenha então, né? E
pra mim, pelo menos, ele tem um cheiro maravilhoso. Eu já ouvi falar de meninas que não gostaram do cheiro dele, mas eu amo o cheiro dele. Eu fico até feliz quando eu uso. Até vou dar uma cheiradinha aqui, peraí. Amo esse cheiro, amo muito. A textura dele é meio leitosa, então ele não pesa no cabelo se ele for usado com moderação. E também nem deixa oleoso com protetor térmico, mas existem casos e casos. Meu caso, eu não curto muito ele com protetor térmico. Eu acho que pesa um pouco meu cabelo, a lavagem dura um pouco menos, sabe? Tipo, eu lavo um dia sim, um dia não, às vezes eu tenho que lavar no dia seguinte, então eu não gosto muito disso. Mas da minha maneira preferida, você não corre esse risco, pode ficar tranquilo. Eu notei também, testando, que ele faz o efeito de escova, o efeito de chapinha, ficar mais natural, sabe? E fixar melhor, vamos dizer assim. Porque ele deixa o cabelo realmente bem maleável depois que você usa. Daí, sobre a fórmula e tal, eu vou deixar a resenha do meu site aqui embaixo. Você clica lá pra ler tudo completinho, porque nesse vídeo eu quero real dar a minha experiência resenhando o produto. Outra coisa que eu fiz quando eu montei esse post foi perguntar pra várias pessoas no meu Instagram. Eu coloquei, na verdade, uma caixinha de perguntas. Inclusive, se você não me segue lá, já clica aqui no link da descrição pra me seguir. E eu só obtive resultados positivos, juro, foi uma caixinha de pergunta assim, unânime, todo mundo amou esse produto e nunca mais deixou de aplicar. Vou deixar um link aqui na descrição também, se você quiser comprar por esse link. Esse produto foi o que me introduziu ao mundo da Truss. Depois dele eu passei a usar o shampoo, o condicionador, outros produtos como Night Spa, Net Mask, o Day by Day, Instant Repair. Eu sou apaixonada pela marca, juro, a Truss é uma das minhas marcas de cabelo preferidas. Então eu realmente recomendo muito ela pra todo mundo. Eu já fiz toda a minha família usar Truss. A minha mãe usa Truss, a minha avó usa Truss, a minha sogra usa Truss, o meu namorado também usa Truss porque eu amo a marca. Então eu recomendo muito que você conheça. Porque principalmente se você sente que seu cabelo não tem mais vida, que ele tá meio danificado, corre atrás desse produto que você não vai se arrepender. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa resenha. Um beijo muito grande e até o nosso próximo vídeo. Tchau!